Estufa. Minha estufa. Tempo. Meu tempo. Parte do meu tempo. Tempo. Passar o tempo. Eu passo o tempo. Aqui passo a maior parte do meu tempo. Enxerto. Enxertos. Fazer. Fazendo enxertos. Rosa. Rosas. Variedades de rosas. Novas variedades de rosas. Criar. Criando. Criando novas variedades de rosas. Cor. Cores. Cores e formatos. Novas cores e formatos. Botânico. Eu sou botânico. Sou botânico. Especial. Especiais. As minhas rosas são especiais. Trabalho. Meu trabalho. Eu adoro meu trabalho. Trabalhar. Trabalhar com rosas. Por que trabalhar com rosas? É trabalhar com a vida. Trazer. Eu trouxe. Eu te trouxe. Eu te trouxe aqui. Anel. Um anel. Dar um anel. Para dar um anel. Para te dar um anel.